Como prometido, gente, Vamos limpar, né? vamos limpar o vidro. Aqui a gente abre daqui, tem a chavezinha que eu já abri, né? Aí abre lá pra cima. Tá sujo. Gente, tá sujo. O vidro dentro. Tá. Vamos tirar tudo devagarzinho. Assim, vai sujar um pouco, mas não tem, né? Tudo que tem. É bonito e tudo, mas dá um trabalho. O chão. Eu que luto pra limpar o chão. Mas que divide, né, amor, o piso. trabalho. É, ele limpa a lareira e eu limpo o chão. Tem que... Então. Vamos já também limpo. Vamos tirar essa parte daqui. Olhar pelo enquanto aqui. Agora varrer dentro. Ai, ai. Essa mais grossa sempre deixa, que é mais fácil ela pegar. Põe agora aqui. Aqui tem uma gradezinha, eu faço só assim, aí vai caindo mais fino pra dentro. Uma gradezinha. Que se remove, não remove. Essa depois eu vou diretamente tudo lá. Mais fácil. Vamos aqui. Fazer assim que não queimou. Vou fazer assim. Olha o tronco, gente. A maioria dos filmes, gente, tem a lareira, mas é aquela elétrica, que mostra só o fogo, como fosse uma televisão. Mas essa daqui é a lareira verdadeira, que se coloca a lenha. Aqui dá trabalho. Vira cavalo. Não sei. Se foi, tem algum diamante aí? Ah, se tivesse. Tá muito sujo assim, por quem faz quanto tempo, amor? Acho que faz uns 3 dias, né? Que não limpa. Normalmente eu sempre vou limpar com manhã. Aí é mais rápido. Até prego tem, ó. É das pedanas. Esse daqui eu não sei onde vem essa relíquia aqui. Vai dar também. Olha pra ele. Faça isso não, rapaz. Sem contar que os móveis, gente, da casa, ficam tudo cheio de pó.
Quando eu limpo todo dia tem que limpar, é bom. Não. Ó, como é dentro. Agora eu tiro aqui. Aí toda a cinza aqui eu botei e já vem pra cá. A gente fica assim, ó. Fica mais longe, um pouquinho. Ai. Olha a poeira. Olha o chão como é que fica. Ah, que lá não tem que limpar tudo. Imaginem todos os dias fazer essa mesma arrumação, hein, amor? Mesma limpeza. Inverno é cansativo. Quem mora em campanha, né? Quem mora em sítio. Tem também o gás, né? Que esquenta a água, tudo faz aquilo. Quando a gente não tá muito disponível, a gente já liga ele. Que é mais fino. Fica embaixo. Botando dentro. Olha o pavimento como é que fica. Dá logo a vassoura. Agora é ela, né? A vez dela. Hoje nós estamos combinando certo. Eu com as minhas, ela com as dela. Aí, ó. Vá, trabalho. Pode trabalhar. Eu estou ajudando. Ainda que eu não estou fazendo nada. Isso aqui porque a gente passou um tempo sem limpar. Toda vez que você utiliza, você tem que limpar. Né? Agora é o vidro, gente. Ai, agora eu de novo. Pega. Olha aqui como é que tá o vidro. Eu vou mostrar. Fazer aqui um primeiro. E depois. Vai, amor? E esse aqui, qual é o produto que tu tá usando? Pra tudo, desgraçador, né? Pra carro, pra tudo. Fica o mais potente que tinha. Ixi. Então, melhor, que já tá passando. Pode usar sem dó, gente. Tá bem molhado mesmo. Fiz esse daqui também, que é como tem uma cremazinha mais grossa, né? Que ajuda a tirar as coisas. Ó. Tá maduro. Esse pedacinho. E já era a esponja. Ou, esqueci. Eu vou. Olha
Olha aí, ó, gente. Me esqueci do baldinho. Cadê o baldinho? Aqui o balde pra mim. Olha essa sapatinho. Agora não jogo ela. Olha a bagaceira, meu povo. Me contem aí embaixo nos comentários se vocês queriam ter uma lareira em casa. Não quero, não. Não quero, não. Mostra ele do outro lado. E come, graças a Deus. Ela já deu bem, não? Diferenciada. Eu vi que com a creme ajuda bastante também com a creme de limão. Eu vou dar uma lavada na esponja, né? Isso aqui como fosse, porque essa aqui não é como fosse esfoliante. O vídeo não ficar muito longo, gente, vamos dar uma pausa. Quando tiver tudo limpo, a gente mostra pra vocês, ok? Até daqui a pouco. 15 minutos depois. Ainda, amor? Não aguento mais. Tá aqui, ó, gente. A luta. Aqui a gente, ó. Que demora mais, essas partes aqui não saem. Eu tô aqui com aquele bombril bem fininho pra não arranhar o vidro também. Aí tem que enferrar bem muito, ó. Enferra, ó. E não sai. Enferra bem muito mesmo. Pra começar a sair um pouco. Aí vai devagarzinho. E é isso aqui no vídeo todinho. Aqui já tá limpo, ó, vocês podem ver. Tá só um pouquinho ainda. Mas aqui é o que é mais grande. E tem mais. Mais grosseiro, né, amor? É. Mais grande e os pedaços sujos maior, né? É. Ah, vai ficar assim. Já peguei ali um banquinho pra ele, ó. É melhor. Vamos tentar fazer o máximo possível. Amor terminou a parte de trás, agora ele veio pra parte da frente. Olha, gente, o depois. Terminou. Muito trabalho, cansaço. Já botei uma lenhazinha lá dentro, ó. Vamos acender o fogozinho hoje para não nos esquentar. O isqueiro para acender. Como eu limpei já o pavimento. E foi esse o resultado, gente. Ele agora vai acender para vocês verem como é quando acende com o vidro limpo. E antes de acender, gente, tem que colocar esse Protetor. o protetor. Porque caso a lenha venha pra cá, né? Pra bater no vidro, aí bloca aqui. Vou minha mão de novo.
Com a chavinha é mais fácil de entender. E o mesmo processo de ontem, a pedrinha de querosene. Olha a diferença. Lava as mãos. Bem diferente, né, gente, de ontem, que tava tudo escuro, tudo preto ali. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Amor foi ali lavar as mãos, já tá voltando. Deixa o joinha assim, ó. E se inscreva no canal, né, amor? Assim, lavando logo as mãos que tão preto. E ajude a gente a crescer nosso canal. Obrigada por tudo e até amanhã com o próximo vídeo.